amigo. Gostei do passe. E deu opção para chegar. Vem o cruzamento. Colocou no alemão. Dominou. Olha o chute. O Lucas Garski, nosso colega, narrador emoção, está nos assistindo. E vem Novo Hamburgo pelo lado esquerdo. O cruzamento para dentro da área. O Santos. Daqui a pouquinho. Vem Igor. Lançou por dentro. Vem o Novo Hamburgo. Finalizou. Gol. Domina Igor. Bom toque de calcanhar do Michel pro Igor. Ele tentou cruzar. Michel Renner. Começou a jogada. Esse é Igor. O Michel segue acompanhando por dentro. Lá do outro lado, da Silva na área. Igor pro da Silva. Protegeu com a canhota. Matheus. O goleiro. Toma vambor. Alemão. Boa abertura com o Igor. Chega o Novo Hamburgo. A tentativa do lançamento. Bola esticada na área. Vai sair o Daniel. Mas o Novo Hamburgo fica com a bola. O alemão está correndo ali pelo meio para pedir. O Bustamante aqui na direita. Escapa o time do Brasil com o Novo Hamburgo com o Igor. Deixou para o alemão. O chute para o gol. Vai para fora. Na primeira divisão nacional. O Juventude que tem aí Copa do Brasil chegando também. A tentativa do Igor. Ganhou do Rodrigo, vai carregando. Aí chegou ali, parou. Tocou pro Jadson. Bom passo do Jadson. Pro Rodrigo Soares. Cruzamento pegou no Igor. Voltou pro próprio Rodrigo. Ajeitou o Vitor Gabriel. Tentativa lá do Tota. Acaba sendo desarmado. Perde pro Igor, que despacha a bola pra longe. Falta. É sempre bom um sorriso, né? Vamos ver a tentativa lá pela direita. A linha de fundo, o cruzamento é travado. Tem reclamação ali. O jogo pode se tornar complicado, como por exemplo numa roubada de bola dessas. E neste ataque, Rafael Carrilho. Boa bola, mas ele errou. Vai dominando. Tenta o passe na frente para Rafinha. Ele contra Igor. E aí o lateral do Guarani cobra Rio. Esta é a sétima rodada do Campeonato Gaúcho aqui no GE.globo/RS. Vem Guarani de Bagé para o ataque. Ou Vinha, porque corta o Igor pela equipe do Novo Hamburgo. Brigou. Novo Hamburgo para o ataque. Da Silva, meio campo até o Thiago Santos. Do time do Ipiranga. Consegue a bola longa. Tentativa era no ataque. Mais energia pro ataque do Novo Hamburgo. E aquilo que a gente tava falando, mais proximidade com o alemão. Olha o Mateuzinho fazendo a jogada. Conseguiu o passe pro Falcão. Dentro da área, caiu! E o juiz disse que não foi nada. Bom, fechou as 5 trocas aí o time do Ipiranga. É, são as mudanças da reta. Bateu por ali o Igor. Tenta dominar ali no Novo. Vai arriscar, faz o levantamento buscando Wesley. Essa bola vai chegar lá no lado direito. Heitor ainda acreditou. Acabou sendo bloqueado ali pelo Igor. Lançamento, a tentativa era pro David. Aí o Caio. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that. Parcialmente, a bola sobra pro Noia. Igor recolheu, Igor levantou pra área. Que bola perigosa, sobrou pro Noia pro jogo. Bustamante. Bom passe do Bustamante pra corrida do Igor. Alemão. Devolução pro Igor, chega o Noia. Olha o Igor no cruzamento. Pra ninguém. Escapa bonito do primeiro, escapa bonito do segundo e também do terceiro. E faz grande jogada pro da Silva. Da Silva pro Igor. Chega o Novo Hamburgo com força pela esquerda. Jogou na área pro Michel Renner. Ajeitou, pintou o segundo. Wilson domina. Igor recolhe os braços pra evitar uma falta. Um pênalti. O Janderson não cruza. Se atrapalha com a bola. Francisco Luz, que é simpatizante, é muito amigo do pessoal da torcida Paranoia. Paranoia.
Vem o Igor trabalhando ali com o Timbó. Cruzamento veio para a área. Sai o gol. Esticado o domínio e o giro do Michel Renner. Cristianetti acabou falecendo recentemente. Para o Novo Hamburgo. A bola para a área. Tentativa para o Márcio Jonathan. Não passa. Tô disso. Tenta sair de trás o Novo Hamburgo. Otto Heleno faz a jogada lá na esquerda. Consegue abrir para o Igor. Tá pedindo ali o Jefinho. Cruzamento para o meio. Dominou o alemão. Ele tá brigando com a zaga, mas fica para o goleiro. O campeonato ali, quando ele machucou, estava sendo fundamental. A sorte do Novo Hamburgo e aliada à competência também, por ter um centroavante de reserva de qualidade, é que o da Silva deu conta do recado. Felipe Guedes, dentro do círculo central do gramado. Bota para o Igor. Igor joga na frente com o Calbi. Pode cruzar para dentro da área. Botou no Luan Santos. A finalização pode pintar o gol.